pessoal que está conectado com a gente, estamos começando o Receitas para Ser Feliz. Essa é a nossa primeira entrevista e o nosso programa vai falar de muita coisa bacana. Vai falar de qualidade de vida, vai falar de empreendedorismo, vai falar de vida em sociedade, de como a gente pode estar sendo mais feliz, buscando felicidade, que para cada um de nós é de um jeito. E tem muito assunto legal por aqui, então fica com a gente. Vamos começar com uma entrevista hoje com a Dinorá Regina, que é naturóloga. Ela trabalha com muitas coisas, com acupuntura, com florais de Bach, com aromaterapia. E tá aqui com a gente, prazer te receber. Obrigada, Deise. É um prazer. Vou te chamar só de Regina, porque eu tô acostumada. Sim, pode me chamar de Regina, não tem problema. Então tá bom. Então, Regina, o que é um naturólogo? Conta pro pessoal que tá conectado com a gente. Bom, o naturólogo é um profissional formado em naturologia, e a naturologia é um curso acadêmico dentro da área da saúde e que trabalha com as práticas naturais. E como que a naturologia pode ajudar as pessoas? Bom, o naturólogo, primeiro, ele precisa ter uma visão integral desse paciente, né? Então, quando o naturólogo recebe um paciente, ele não vai olhar só o aspecto físico desse paciente. Ele vai estar olhando para os aspectos mentais, para os aspectos emocionais, até para o aspecto espiritual e também o meio ambiente onde esse paciente ele está inserido, né? Entendi. Então, a partir desse levantamento, né, dessas informações que é feito através de uma anamnese bastante ampla e bastante detalhada, o naturólogo ele é capacitado para aplicar alguma dessas técnicas, né? E ele também convida esse paciente para estar olhando mais para a sua saúde e para estar fazendo parte desse processo de cura ou de melhora. Isso é legal, né? Então, quer dizer, a pessoa tem que assumir responsabilidade pessoal também. Sem dúvida nenhuma. Esse é um ponto muito forte dentro da naturologia. A gente trabalha assim, convidando o paciente, que na verdade existe até uma outra denominação, que é interagente, quer dizer, a pessoa vai agir junto com o profissional, uhum, né? Para estar tendo um maior cuidado consigo mesmo, né? E para estar se autoconhecendo, né? Então, ele é convidado a participar ativamente desse processo. Né? Muito legal. E quais são as técnicas que você usa dentro da naturologia? Bom, já na faculdade nós temos algumas disciplinas, né? Dentro da área que tem como dentro da base, né? Da saúde, que é a morfologia, a anatomia, que é as patologias, e junto com isso também nós aprendemos técnicas naturais como a acupuntura, como a massoterapia, como a terapia floral, a aromaterapia. Medicina chinesa, né? De forma geral, entra. A medicina chinesa, de forma geral, entra a Ayurveda, meditação. Trofoterapia, que é a terapia através dos alimentos naturais. Ah, interessante. Então, é um trabalho bem completo. É um trabalho completo, é tudo para auxiliar essa pessoa, né? Este paciente que a gente chama de interagente também, né? Para auxiliá-lo a estar mudando o hábito, para estar mudando a vida, né? Para estar se sentindo melhor e buscando a tal da felicidade. Né? Com certeza. E explica para a gente qual que é a diferença entre o naturólogo, o naturopata e o terapeuta holístico, que também se fala muitos nomes e às vezes a gente fica um pouco perdido. Qual a diferença? São próximos e tem uma confusão aí. Bom, eu vou falar do meu ponto de vista, eu entendo o terapeuta holístico como aquele que fez cursos livres, uhum, né? Então, não é um curso
curso acadêmico, mas são cursos também com as práticas, voltados para as práticas naturais, né? Então aí... Ele pode atuar com algumas técnicas parecidas com as tuas, sim, ou as mesmas. Sim, terapia de florais. Sim, terapia de florais, ele pode usar a aromaterapia, ele pode usar o doin, ele pode usar a radiestesia, o reiki, enfim, entra também a parte energética aí. É mais aberto um pouco. Ele é um curso livre, um curso livre. A naturopatia e a naturologia, eu vejo assim, a naturologia, ela compreende a naturopatia. A naturopatia, ela aplica as técnicas naturais, visando a saúde do paciente. E a naturologia também aplica essas técnicas, só que ela também estuda essas práticas, e sejam essas práticas antigas ou sejam essas práticas mais modernas, uhum, né? E além de tudo, ela ainda chama, ela tem essa parte educacional, onde ela convida esse paciente ou esse interagente para que ele participe e aí ele desenvolva essa responsabilidade, né? pelo seu cuidado. E é um trabalho mais preventivo, né? Sem dúvida nenhuma, é um trabalho também preventivo, Deise. Ele ajuda a melhorar, né? Ele ajuda a manter, né? E ele ajuda a prevenir. Tá? São três tópicos muito importantes dentro da naturologia. É, muito legal, Regina. Assim a gente consegue saber melhor quando vai procurar um profissional. Sim, sim, sem dúvida. Eu acho que o naturólogo ele vai ficar muito feliz de poder estar passando os conhecimentos e poder estar auxiliando, trabalhando, lógico, em complemento com o médico, com o nutricionista, com o fisioterapeuta, com qualquer outro profissional da área da saúde. Bem legal. Bem legal. Então, deixa para o pessoal de casa uma dica. Sei que você tem muitas dicas aí para dar guardadinhas, mas dá uma dica aí de saúde para o pessoal de casa. O que a gente pode fazer aí no dia a dia para já estar melhorando a nossa qualidade de vida? Nesse sentido aí, preventivo... Ou mesmo para melhorar mesmo quando a gente não está tão legal. O que a gente pode se fazer? Bom, eu penso em duas dicas, né, que eu considero assim, extremamente simples, né, democráticas, fáceis, baratas, que uma delas é caminhar. Uhum. Né? Eu acho que caminhar, todo mundo tem condição de caminhar, todo mundo tem... pode reservar um tempinho durante o dia para fazer isso, não precisa ir para a academia, não precisa ter uma esteira, você pode caminhar em qualquer lugar, a não ser que você tenha algum problema, né, que te impeça, algum problema mais grave que te impeça, né, mas você pode caminhar porque, além de fazer bem para a saúde, afasta a depressão e deixa você com uma sensação de bem-estar e pronto para estar tomando decisões até importantes, porque você sabe, quando a gente não está no nosso eixo, né? E a gente tem que tomar alguma decisão, a gente acaba... Pode tomar a decisão errada, né? Errada, né? Na maioria das vezes, né? E como... nós estamos conversando, né, a questão da respiração, que eu acho também extremamente democrática, né, porque se você não respira, você não vive, mas a respiração consciente, né, aquela onde você observa, presta atenção na entrada do ar e na saída do ar, onde você inspira de forma mais ampla e mais profunda e também mais vagarosa, e onde você expira também da mesma forma, né? De forma mais vagarosa e também expirar totalmente esse ar. Isso também acaba levando você mudando, né? Muda a frequência, né? Muda a frequência. Eu percebo muito que quando estou ansiosa, nervosa, qualquer coisa, a respiração fica meio ofegante, ela fica curta. Sim, então, sim. Aprofunda, para, aprofunda. E uma forma de aprofundar é você prestar atenção no ar que entra e no ar que sai. E fazer isso de forma mais vagarosa, né? Isso daí com certeza diminui a ansiedade e diminui o estresse. Tá
e você fica apto até a estar, se você precisa de uma concentração para alguma coisa, a respiração vai te ajudar, se você precisa tomar uma decisão, a respiração vai te ajudar. Te deixa centrado, né? Muito centrado, né? Muito centrado. Eu acho que são dois pontos, né? Que a gente pode fazer, né? Que é respirar e caminhar com consciência, né? Usando pouco tempo, né, Regina? Muito pouco tempo, Deise. Como a gente falou, 10 minutos, se você conseguir fazer essa caminhada em 10 minutos... Já dá para acalmar. Já, menos. E depois isso até se torna parte da sua vida. Aí você vai querer andar 15, depois 20, depois meia hora e por aí vai. Porque a sensação de bem-estar é muito grande. É verdade. Isso é aquele tipo de coisa que quando a gente começa não quer mais parar, né? E uma dica bem democrática mesmo. É, né? Isso. Não precisa de dinheiro, não precisa de muito tempo. Não, é para todo. Não precisa de lugares. Nada. Não nada. Tem o que complicar. Não é só começar complicar. E fazer. Exatamente. Se quer mudar, se quer começar a mudar alguma coisa na sua vida, preste atenção, vá caminhar, né? E preste atenção na sua respiração. Ah, muito legal, muito legal. E, pessoal, a Regina também fez um livro muito legal. O livro dela é o Desatenção e Hiperatividade em Sala de Aula, o Uso Eficaz da Terapia Floral, de uma experiência que ela teve com crianças, né, Regina? Isso. Mas isso vai ser assunto para uma outra entrevista que não dá pra gente prolongar mais hoje. Sim. Então, tá combinado, já que teremos uma próxima. Eu vou deixar aqui embaixo para vocês o e-mail da Regina, se alguém quiser falar com ela, quiser contactá-la. E muito obrigada e até a próxima. Obrigada. Obrigada, Deise. Obrigada a você.